eu inicio o nosso Viola Brasil cantando para vocês Brasil Violeiro, composição minha de Tadeu Martins. Eu vejo o sol que invade, tingindo de ouro as matas. O sol que se mostra no azul, o verde da sapucaia, a espuma branca das águas caindo num véu de cascata. As paias do buritizeiro dançando ao som das araras, a terra roxa e no cio esperando o golpe das enxadas, das mãos que labutam a terra numa vida consagrada. Eu vejo o raio de curisco, os bois que se inquietam no pasto, prenúncio de chuva que chega para aliviar o cansaço. Novelo que a vida enrola, nos versos eu desembaraço. Novelo que a vida enrola, nos versos eu desembaraço. Viola Brasil, e a gente do Viola Brasil estamos muito felizes, pertencemos à Rede Catedral, mas que veículos de comunicação são também veículos de evangelização. Está aí na tela, o telefone da campanha faz parte, para que vocês nos ajudem sempre a levarmos essa mensagem de fé, de paz, de brasilidade, de cultura. O programa de hoje muito especial. Recentemente, para Minas Gerais, foi muito importante também para o universo da viola. Recebemos um prêmio nacional, que é o Prêmio Profissionais da Música, um prêmio que aconteceu, uma premiação que aconteceu em Brasília. E eu, Chico Lobo, fui premiado como o melhor intérprete de raiz sertaneja e tivemos também premiado como produtor artístico, produtor cultural, nosso querido João Araújo. E lá nós fomos representados pela produtora Ângela Lopes. Então, para a gente falar dessa importância para Minas, para o universo da viola, dessa premiação, eu recebo na nossa casa João Araújo, primeiro João, nosso convidado, violeiro premiado, e a nossa querida produtora, nossa guerreira, produtora da Viola Brasil, de Chico Lobo, de tantos projetos fantásticos, Ângela Lopes. Obrigado, Ângela, pela presença, assim, vindo agora para o lado de cá das câmeras, né? Te agradeço o convite e confesso que você me pegou no susto, porque normalmente eu sou a profissional dos bastidores, mas é uma honra e um prazer poder estar, depois de 12 anos de programa, aqui juntos também com o público da TV Horizonte e do Viola Brasil. Pois é, para você que não conhece a Ângela é a produtora do nosso Viola Brasil aqui na TV Horizonte, a produtora da minha carreira há 21 anos. E João Araújo, João, violeiro, cantador, produtor, premiado agora, um prêmio nacional, né, João Araújo? Pra gente, isso é muito importante, né? Obrigado a tua presença, querido. Eu que agradeço, e tudo isso que você falou, e também você esqueceu de uma coisa, alegre e feliz, né? Pois saudade é. Do Viola Brasil, há algum tempo que a gente já não vinha, uhum. Uma honra estar ao lado da Ângela aqui pela primeira vez, que bacana, né, tudo isso que aconteceu, e a premiação, sim, foi uma coisa bem bacana, um reconhecimento da classe, que uhum. Eu acho que é fundamental, né? Outros profissionais da música que nos indicaram, que nos elegeram. Então, assim, a alegria é total. Felicidade completa. Pois é, nós vamos hoje o Viola Brasil para a gente prosear sobre esse prêmio, né? A primeira edição do Prêmio Profissionais da Música, que contou com o apoio da Associação Brasileira da Música Independente, a BMI, que é uma associação fantástica. Mas música. O Viola Brasil tem que ter cantoria. Primeira... Eu já fiz uma cantoria. João Araújo agora faz pra gente. Primeiro eu canto, depois a gente fala. Depois a gente fala. Tem que pagar, né? Tem que pagar. Bom, a música que eu lancei no ano passado, que acredito que a produção artística esteja ligada a ela, vou apresentá-la aqui então, que foi a música que eu lancei no ano passado, é de um parceiro lá de Fortaleza. Viola Brasil leva a gente lá pelo Nordeste também. Acredite ser em mãos
acordam os sons de uma viola. Mas quem realmente da viola acorda os sons é o coração. É o coração. Se o coração abraça o bojo de uma viola, como quem abraça o corpo de uma amada, só nesse abraço sempre tem. Tem nesse abraço nascer de poesias, canções. Tem alegrias e saudade. O violeiro que abraça com coração a viola desperta por onde passa as mais pungentes escórias, com sentimentos da vida, com alegrias tão soltas, de saudades tão intensas, por lembranças não vividas. E assim vão nascer mais canções de abraçar corações nessa roda da vida. Bonito, João. Música boa para os corações. Mas agora eu queria conversar um pouquinho com a Ângela. Ângela, você nos representou em Brasília. Esse prêmio foram 3 dias de eventos maravilhosos em Brasília. Além das premiações, shows e também vários workshops que você acabou fazendo, né, que é muito importante como capacitação, né, Ângela? Foi surpreendente a programação paralela ao evento. Um grande parabéns para o produtor Gustavo Vasconcelos, um guerreiro nessa área da produtora GRV de Brasília, que nos presenteou a todos com esses workshops de capacitação que fizeram com que nós, durante todos os 3 dias, tivéssemos a oportunidade enorme de entrar no mundo, principalmente digital, onde muitos artistas, como nós, não temos ideia, muitas vezes, da importância de se estar cadastrando as suas músicas, as suas criações no meio digital. E muitas vezes o artista fica pensando, como foi colocado, que ele deve escolher. Ou eu trabalho com físico, com CD, com DVD, ou eu entro no mundo digital. E ficou muito claro que não é nenhuma coisa nem outra. Na verdade, o meio digital, a internet, veio para ser um adendo, um agregador de valores. Então, aqueles artistas que produzem, por exemplo, diariamente, eles têm a oportunidade de estarem colocando a sua música, criando um CPF digital e estarem monetizando essa criação. Isso é muito importante. A gente, inclusive, vamos voltar a falar isso no segundo bloco. Pedir a Ângela para deixar algum contato, acho que do pessoal da ABMI está mergulhando muito nisso. E, paralelo a isso, teve as premiações, a gente também vai falar um pouquinho disso, que é onde, né, João Araújo e Chico Lobo foram premiados. Mas vamos para o intervalo agora. Eu queria ir para o intervalo com um toque de viola de João Araújo. Vamos lá.
Música.